E Santa Catarina superou a média nacional nas contratações de pessoas com deficiência. Cerca de 32.500 catarinenses com deficiência estão inseridos no mercado de trabalho por meio de vagas reservadas a PCDs aqui no estado. O número representa 64% do total de vagas disponíveis e está acima da média nacional. Nós, em 2015, enquanto estado, estávamos abaixo da média nacional. O Brasil já incluía quase 36% do que a gente chama de cotas, que são aquelas empresas com 100 ou mais empregados que têm a necessidade de contratar de 2 a 5% de pessoas com deficiência, e Santa Catarina estava com 34%. Nós iniciamos um trabalho bem pesado em rede e a gente saltou para uma situação de 64% de inclusão, enquanto o Brasil está com, dados de 2023 do Brasil, 53%. A Luciana é coordenadora estadual de projetos de inclusão das pessoas com deficiência no trabalho e destaca que 9 em cada 10 PCDs contratados em Santa Catarina estão nas empresas através da chamada Lei de Cotas. Essa legislação, que já tem 33 anos, que obriga empresas com 100 ou mais empregados a contratarem, ela é responsável, Evandro, por 91% dos empregos para todas as pessoas com deficiência. O que isso quer dizer? A cada 10 pessoas com deficiência empregadas, com carteira de trabalho assinada, 9 estão nessas empresas. Né? Então, essa é uma legislação que ainda é uma porta de entrada importante para as pessoas com deficiência. Embora esse seja um destaque positivo, Santa Catarina tem 300 mil pessoas com deficiência em idade economicamente ativa. Grande parte delas não foi absorvida pelo mercado de trabalho. Aqui em Rio do Sul, por exemplo, estamos abaixo da média nacional. Rio do Sul, infelizmente, está com 35%. De inclusão. A cidade tem 37 empresas com 100 ou mais empregados que deveriam cumprir essa legislação trintenária, o que daria 667 vagas pela lei de cotas, e estão empregados apenas 231 pessoas com deficiência. Por isso, a dica é para que empresas que precisam preencher essas vagas caminhem lado a lado com entidades ligadas ao tema. É importante para o RH se aproximar das instituições que atuam com a inclusão da pessoa com deficiência no município, que procurem a APAE, que procurem associação de autistas, que procurem associações de pessoas com deficiência física, pessoas com deficiência visual, pessoas com deficiência auditiva. E se porventura não houver todas essas instituições aí no município de Rio do Sul, que busquem, no mínimo, a reabilitação profissional do INSS, que faz um trabalho de inclusão, que busquem o Cine aí da cidade, que busquem o Sistema S, porque uma forma de inclusão é através da aprendizagem profissional que é realizada, né, pelo Sistema S, Senai, Senac, Senar, e pelas entidades sem fins lucrativos que atuam com a inclusão da pessoa com deficiência,